Al Bruno. Ai, meu porra. O que foi? Ah. Cansou? Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Tarado também, pô. Esse é meu. É. Fala o nome e bairro, por favor. Seu nome, seu bairro? Morro do Lacerda. Ih, olha o Lacerda. Seu nome, seu bairro? O que que você arrumou? Eu tô vendo. A entrada da pista aqui é pequena. Bota o capacete, Lacerda. Isso, deixa eu engatar aí, pega o capacete, lá é melhor. Melhor tombar pra cá, que se ela cair pra de lá, vai dar duas cambalhotas. Até os bichinhos embaixo estão zoando. Cocó! Pode ir naquela trilhinha lá, já sai ali. Tá mais difícil descer. Não, você que dirige. Bruno. O Bruno tá morto. Que posição louca que você arrumou aí? O roxo, ó. A mão? Aí, sócio. O que que eu fiz ali, gente? O descanso dela armou. Ela quer cair pro outro lado de qualquer jeito. Você quer uma mão, Ian? Pronto. Agora desembesta ela. Não, pega o capacete mesmo. Deixa eu deitar, só. Deixa eu deitar, pega o capacete.